Okay. Vamos ver. Ah, mas eu vejo isso todo dia. Que lindo. Pensa numa coisa meiga. É eu. Não é nem sou eu, não. É, é eu. Agora eu posso gritar demais, quer ver? Já acostumou? Não, ele tá morto, ele vai cair. Tem que funcionar, né? Não apareceu esse histórico. Tem que ter esse funcionário. Não vai aparecer esse histórico. Sobre o nome dela funcionário. Tem que ter um telefone funcionário. Ah, peraí. Não apareceu esse histórico. É parente de Abel funcionário. É mesmo. De Abel? Abel funcionário. Tá estralou. Eu vou sair daqui. Não. Já desci. Ah, não, balança. Abel, rapidão, desce aí. Olha a mão, tira a mão, Thales. Eu não saí. Nossa. Que educação. Tem que falar assim. Dá licença. Nessa. Ô, inteligência. Segura o negócio. Vê, amarelo e puxa, empurra. Ali puxa. Tem um legal, vou matar. Você viu aqui, ó. O movimento da perna e do braço invertido. Deixa eu matar. Ela não tem isso. Ah, mas que balança. Puxa esse ferro aqui, ó. Igual o remando um barco aí. Essa como é que tá, né? Olha que você bate a boca aí. Então, o que você tá falando? Ué, o que é que tem? Ela dá impulso. Foi nessa que. Foi nessa aguinha pra cotó que. Como é que chama? Lacraia morreu. Tá, quando você vier, traz as coisas do banco. Então vai. Pega as coisas lá que estão no banco. 5, 4, 3. Eu estou com 5 segundos de vida. Chega. E foi! Cadê a frente, cara? Uhul! Eu sou doidada, sério. É muito emocionante isso aí. Nunca vi tanta emoção, vou até sair de pé. Olha, eu deito. Deixa eu ver. É dentro? Ah, não. Uma boca, hein? Ok. É que nós vamos estar muito. Fala pro tio como é que chama esse negócio que quebrou. Como chama? Bre? Que? Não, bregué. Breguete. Nossa. Vou ver se eu paro de me enviar agora. Vem, vai, gente. Aí, ó. Vai lá. Fecha! Minha! Ele porra, ele usou o muco. Ah, menino. Pra caramba. Schweiz de Genegas. Mas tu tem que almoçar muito assim, vai. É invertido aí. Dobra o joelho assim, ó. Ah, eu tô caindo. Sim, não, moço. Fica agarrado. De joelho dobrado. Você deu aí sozinho? Mostrou barra de dentro. Vou sair da frente.